Nenê, como o vovô ronca? Como o vovô ronca? Mostra. Mostra. Quem ronca é o vovô Bambu? É? Então mostra pra mim como ele ronca. Faz de novo. Faz como ele ronca, faz. Olha aqui na titia. E como que o carro pisca o farol? Como o carro pisca o farol? Ah, que lindo! E a vaca? Como é que a vaca come? Agora joga um beijo pro vovô, joga. Joga um beijo pro vovô. Aqui, ó, aqui ele aqui, ó. Ele tá aqui. Joga um beijo pra ele. Pra mim, joga um beijo pra mim. Aí, agora joga um beijo pro vovô, joga. Joga um beijo. É. Aí, muito bem. Agora imita ele roncar de novo. Faz tchau agora, faz tchau. Faz tchau.